isso, bicho? Os dois loucos, bicho. Os caras escondem atrás do saco. Meu Deus do céu. Vânia, lembra do susto que o cara me deu na rua um dia? Eu quase dei porrada no cara no meio da rua. O cara me deu um susto, rapaz. Se um cara faz isso comigo... O Cacá e Cacá bem louco, cara. Ai, que sacanagem. Que sacanagem. Muito legal, meu. Olha a cara de olha a cara. Sádico, né? Sádico danado, né? São dois loucos, né, rapaz? Que tremenda zagaragem. Não, não separa isso não. Eu tô cuidando do lixo aqui. Que isso, cara, bicho? É logo, meu! Que zagaragem. Besta eu? É besta, dá licença, mano. Besta eu? Que isso, bicho? Para aí, porra, para aí, cara. Que isso? Ai! Tá que pesado isso aqui, muito pesado, meu.